Em uma sociedade predominantemente agrária, havia uma lentidão nos atos e atividades da vida contemporânea, uma temporalidade, digamos assim, mais distendida. Somente na final da Idade Média é que o desenvolvimento das cidades, marcado já pela intensificação da produção artesanal e das formas de trocas comerciais, começaria a exigir uma outra relação dos homens com o tempo. Na civilização urbana nascente, no final da Idade Média, o homem já estava mais submetido à ordem que ele mesmo criara do que aos ritmos naturais. Sob essas novas condições ditadas pela vida econômica, a medição do tempo se torna cada vez mais precisa e rigorosa. A medida do tempo dedicado ao trabalho deixa de ser ditado pela luz do dia, por exemplo, e passa a ser contada hora a hora. E eu ainda me refiro à Idade Média, à passagem da Idade Média para o Renascimento. Durante os séculos XIV e XV, novos relógios, ainda desprovidos dos ponteiros dos minutos, a noção do tempo era marcada ainda pela hora, começam a ser instalados não mais só nas torres das igrejas, mas nos das prefeituras municipais, marcando uma verdadeira revolução na percepção do tempo social. O tempo do comércio, com suas exigências próprias, foi aos poucos substituindo o tempo da igreja. De lá para cá, o tempo humano nunca mais deixaria de ser contado em dinheiro. Nunca mais deixaria de ser contado em dinheiro. Quatro séculos depois da invenção dos primeiros relógios, já com os minutos, a revolução industrial passaria a regular o tempo em função do trabalho mecânico, isso é, da produtividade. Minutos passaram a fazer diferença no que se refere ao rendimento do tempo, até então medido apenas em horas. O tempo do trabalho mecânico. Como hoje, os segundos fazem diferença diante dos instrumentos de trabalho computadorizados e dos relógios de precisão digital que medem, a cada segundo, as oscilações dos investimentos nas bolsas de valores ao redor de todo o planeta ao mesmo tempo. É evidente que algo do valor da vida se perde quando o tempo, matéria do vivido, passa a ser tributário dos instrumentos científicos criados para a sua medição, hoje a serviço de um mestre que reina sobre quase todo o planeta na forma dos caprichos, sempre misteriosos aos olhos do homem comum, do capital financeiro globalizado. O homem contemporâneo vive tão completamente imerso na temporalidade urgente dos relógios de máxima precisão, do tempo contado em décimos de segundo, que já não é possível conceber outra forma de se estar no mundo que não sejam a velocidade e a pressa. São muito escassas as ocasiões que nos permitem outras formas de vivenciar os ritmos do corpo e os estados da mente, que não seja essa forma das sensações fugazes, das percepções e decisões instantâneas. Em tais condições, sofre-se a falta do tempo de compreender, a partir da qual o sujeito do desejo pode emergir como sujeito de um saber sobre si. É razoável, então, supor que a temporalidade moderna sacrifica o sujeito a seus imperativos. Vale perguntar, então, de que ordem é a recusa que a depressão impõe a alguns sujeitos desviantes dessa norma contemporânea que insiste em anunciar que o futuro já começou. Veja, o futuro é um tempo que não existe, é um tempo morto. A única coisa que nós temos certeza absoluta que nos espera no futuro é a morte. O tempo que existe é o presente. E é esse tempo que é permanentemente desvalorizado em favor de um futuro onde a gente espera que, finalmente, o sacrifício que nós fazemos no nosso presente irá nos render alguma coisa. A atenção consciente é, provavelmente, a função mais solicitada no mundo contemporâneo. É ela quem ata o psiquismo ao estado presente, vivido não como fruição do corpo, não como fruição da memória e da fantasia, mas como prontidão permanente em relação ao momento e antecipação permanente do momento seguinte. Embora essencial, a função da atenção consciente representa apenas uma fração muito pobre do trabalho psíquico, assim como é psicologicamente pobre o presente, esse tempo da ação orientada pela atenção e vigiada pela consciência. A marcação abstrata do tempo também é vigiada pelo trabalho da consciência, que adapta o eu às exigências da realidade. Nós sabemos que, humano, a realidade só existe enquanto construção social, né?
Essa sensação corriqueira que nós temos do tempo como um curso contínuo, linear e abstrato, é produto da consciência, cujo trabalho de prestar atenção nos estímulos externos também é acompanhado do trabalho de prestar atenção a si mesma, né? E ela, por causa disso, só consegue, no dizer de Freud, elaborar quantidades escassas do mundo externo e do mundo interno. Mais adiante desses textos que eu citei, a carta 52 a Flies, o projeto da psicologia para neurólogos, Freud, em Além do Princípio do Prazer, já no em ano de 1920, ele localiza esse sistema psíquico da percepção-consciência numa espécie de fronteira entre o mundo exterior e as sensações provenientes do interior do aparato anímico. Freud usava muito essa ideia do interior e do exterior, né? A função desse sistema, então, percepção-consciência, é a de dirigir a nossa atenção para os estímulos atuais em obediência a uma necessidade não só de proteger a vida dos perigos do mundo exterior, como proteger também as outras camadas do psiquismo de excesso de excitação, que poderiam ser, no dizer de Freud, traumáticas, né? Ou seja, a consciência, quando ela é excessivamente solicitada, como na vida contemporânea, ela se encarrega de bloquear a ligação com todas as marcas psíquicas que nos dão uma noção da continuidade da existência. E ela tem que se ater a um presente que só inclui o passado imediato e o futuro imediatamente próximo. É claro que esse bloqueio não pode ser absoluto, senão nós nem reconheceríamos os perceptos. Se eu não tivesse alguma memória, eu não reconheceria nessa massa de cores e formas na minha frente uma plateia composta de pessoas. Não reconheceria algumas pessoas que eu conheço nessa plateia. Eu nem saberia o que estou fazendo aqui. Então, é evidente que uma parte de memória tem que haver a cada instante. Mas é uma parte apenas, né? O que eu quero dizer com isso, quer dizer, o sistema percepção-consciência, ele bloqueia a rememoração, essa atividade psíquica prazerosa na qual o sujeito se entrega ao fluxo de associações, de devaneios, de fantasias, etc. Essa sensação reconfortante de continuidade entre o passado e o presente, que permite ao sujeito reconhecer-se no que Freud chamou da obra psíquica de sucessivas épocas da vida, ela é produzida não apenas por essas marcas imediatas, da memória imediata, que permitem também antecipar o futuro. Ela é produzida pela série de marcas, as que eu posso reter, desde o começo da minha vida, desde que eu já sou um sujeito, né? Enfim, nossa noção do tempo, então, que passa, essa noção do tempo presente que passa, depende do maior ou menor grau de vigilância ou de abandono da consciência. O tempo contemplativo, por exemplo, em que a consciência pode estar mais ou menos desligada, em que o sistema de percepção tem que estar absolutamente ligado aos estímulos externos, o tempo contemplativo é um tempo de menor velocidade. Ele é tanto mais distendido quanto menos nós estamos atentos à sua passagem. Quer dizer, não ter visto passar o tempo é uma sensação tremendamente prazerosa. Só em situações de muito prazer a gente diz, nossa, nem percebi que o tempo passou. Isso significa que esse sistema percepção-consciência pôde repousar, deixou de estar de prontidão, né? É exatamente a possibilidade de não vigiar a passagem do tempo que faz dele um tempo pleno. Já o tempo marcado pela autovigilância da consciência parece angustiosamente vazio, independente das atividades que possam preenchê-lo, em decorrência justamente dessa autopercepção que a consciência vai exercendo durante o seu curso. Você acompanhou a primeira parte da palestra Depressão, a face contemporânea do mal-estar na civilização. Na próxima semana, apresentaremos a segunda parte da palestra aqui, no especial Fronteiras do Pensamento. Obrigada pela companhia e até breve!